No coração gelado do mundo, onde as montanhas de gelo dançam com o vento e o céu azul parece se estender para sempre, vive um pequeno pinguim chamado Pingo. Diferente dos outros pinguins de sua colônia, Pingo não se contentava apenas em deslizar sobre o gelo ou mergulhar nas águas gélidas em busca de peixes cintilantes. Não. Desde que abriu os olhos pela primeira vez e viu o céu pela fenda de um iceberg, algo dentro dele se acendeu, um brilho, um desejo tão grande que nem o frio conseguia congelar. Ele queria voar. Enquanto os outros pinguins se empolgavam com as competições de nado, com as acrobacias sob as águas congeladas e com as longas marchas que faziam em fila pelo continente branco, Pingo passava horas olhando para cima, observando as gaivotas que cruzavam o céu, livres, destemidas, desafiando as nuvens como se não existisse limite algum. Seu coração, pequenino, batia mais forte a cada batida de asas que via, e a pergunta que repetia todos os dias não o deixava em paz. Por que nós não podemos voar? Os adultos da colônia sempre respondiam com aquele tom paciente e previsível, como quem já sabia que aquele sonho era impossível. Diziam: "Pinguins nasceram para nadar, Pingo. Nossos corpos não são feitos para voar." E com o tempo, os outros filhotes pararam de sonhar também. Mas Pingo não conseguia aceitar essa resposta. Cada vez que as gaivotas voavam sobre a colônia e o vento gelado bagunçava suas penas, ele sentia um chamado, um sussurro invisível que dizia que existia um lugar além das geleiras esperando por ele. Ele não sabia como, nem sabia quando, mas tinha certeza que, de alguma forma, encontraria um jeito de alcançar o céu. Esse sonho crescia com ele a cada amanhecer, como se fosse uma estrela presa dentro do peito, iluminando os cantos mais escuros do seu coração. Enquanto seus amigos aprendiam as técnicas perfeitas de mergulho, Pingo inventava maneiras malucas de tentar voar. Usava folhas de algas secas como asas, subia nos blocos de gelo mais altos e tentava pular, batendo as asas pequenas e arredondadas com toda a força que conseguia. Mas o resultado era sempre o mesmo. Uma queda fofa e desajeitada no meio da neve fofa, que rendia muitas risadas e apelidos carinhosos dos outros pinguins. Mesmo assim, ele nunca se deixava abater. Na verdade, a cada tombo, seu desejo só crescia mais. Os dias se transformavam em semanas e as semanas em meses. E enquanto o céu continuava lá em cima, azul, sereno e infinito, Pingo construía, em segredo, pequenas invenções para tentar enganar a gravidade. Coletava pedaços de madeira que o mar levava até a praia congelada. Juntava cordas velhas que encontrava presas nas rochas e até pedaços de tecido rasgado, de velas de barcos que tinham naufragado. Ele não entendia muito de construções, mas seu coração de sonhador o guiava. Cada noite, quando o vento diminuía e o céu se enchia de estrelas, ele subia ao topo de um iceberg para observar cada detalhe dos pássaros que voavam. Ele notava a posição das asas, a força das batidas, a leveza dos movimentos. Seu mundo era o céu, mesmo que seus pés estivessem firmes no chão congelado. Havia algo de mágico em Pingo. Ele não era mais forte, nem mais rápido, nem o melhor nadador da colônia. Na verdade, ele era bem mediano em tudo. Mas o que o tornava especial era sua fé inabalável no impossível. Esse sonho não era apenas uma vontade passageira de infância. Era uma necessidade, uma urgência silenciosa. E no fundo, ele sabia que não era só sobre voar. Era sobre provar para si mesmo que não era limitado pelas expectativas dos outros. Ele queria sentir a liberdade, queria olhar o mundo lá de cima, queria descobrir se talvez pudesse encontrar um lugar onde pertencesse de verdade. Nas noites em que o céu se cobria de estrelas, ele ficava deitado sobre o gelo, observando as constelações, e imaginava como seria estar ali, flutuando no meio delas.
E nessas horas, o frio não incomodava, a solidão não era pesada e o tempo parecia parar. Apenas o som do vento soprando sobre as geleiras fazia companhia aos seus pensamentos. A cada estrela cadente que cruzava o céu, Pingo fazia o mesmo pedido. Quero voar, só mais uma chance. E por mais que nada mudasse no dia seguinte, ele nunca deixava de acreditar que aquele pedido, um dia, seria atendido. O tempo seguia seu curso silencioso naquele vasto e gelado mundo onde Pingo crescia. E apesar de o céu continuar a inspirar seus sonhos, a realidade não demoraria a lhe apresentar um desafio que nenhum pinguim, por mais sonhador que fosse, poderia ignorar. Com o passar das estações, os ventos começaram a mudar. O que antes eram brisas geladas e previsíveis, tornaram-se rajadas agressivas que arrastavam blocos inteiros de gelo para longe, redesenhando o mapa da colônia todos os dias. O mar, que antes oferecia peixe farto e águas tranquilas, agora ficava mais instável, as ondas maiores e mais violentas, e o céu, em vez de azul, frequentemente se vestia de cinza, pesado e ame. Foi em uma tarde como essa, quando o horizonte já anunciava uma tempestade terrível, que o perigo se revelou de maneira cruel. As nuvens escuras formaram muralhas no céu. O vento sibilava como se o próprio planeta estivesse em alerta. E os pinguins, apressados, começaram a se organizar para buscar abrigo. As mães recolhiam os filhotes, os adultos formavam círculos apertados para proteger os mais novos, e todos sabiam que, ali, a união era a única defesa contra a fúria da natureza. Mas nem todos conseguiram reagir a tempo. Quando a tempestade caiu com toda a sua força, relâmpagos riscavam o céu como flechas luminosas, e trovões faziam tremer o gelo debaixo das patas de cada pinguim. Uma avalanche silenciosa, provocada pela força do vento e pelo gelo derretido nas encostas, começou a se mover. Blocos inteiros se desprenderam das montanhas congeladas, despencando sem piedade em direção ao mar. O estrondo era ensurdecedor, e quando a poeira de gelo finalmente baixou, revelou-se o verdadeiro problema. Um grupo de filhotes havia ficado preso em um pedaço isolado do iceberg, separado da colônia por uma fenda tão larga que nenhum pinguim conseguiria atravessar a tempo. O que era inicialmente um sonho simples e inocente de um pequeno pinguim chamado Pingo, logo se transformou em uma luta sem fim pela sobrevivência e pela esperança. Os filhotes presos na avalanche estavam agora com seus destinos incertos, e Pingo não podia esperar mais. Seu desejo de voar não era mais sobre aventuras ou sobre provar algo aos outros, mas sobre agir com coragem para salvar aqueles que precisavam de ajuda. Com um suspiro profundo, Pingo olhou para o céu turvo e sentiu o peso da responsabilidade sobre suas pequenas asas. Mas ele sabia que não podia retroceder. Mesmo com o frio cortante e o caos ao seu redor, algo dentro dele se acendeu, mais forte do que qualquer adversidade que ele já enfrentara. Ele estava pronto para fazer o impossível, mesmo que isso significasse arriscar tudo. O coração dele batia mais rápido, mas com uma determinação que o fazia sentir como se fosse capaz de mover montanhas. Ao seu lado, seus amigos mais próximos, que antes riam de suas tentativas de voar, agora o olhavam com uma mistura de admiração e apreensão. A história de Pingo estava se tornando algo maior do que ele mesmo poderia compreender. Ele não estava mais sozinho. Mesmo que não houvesse mais certezas ou garantias, todos estavam prontos para seguir juntos, em busca de uma solução. E foi ali, naquele momento, que a verdadeira força de Pingo foi revelada. A força que nasce do coração, da união e da coragem de não desistir, mesmo quando as chances pareciam impossíveis. Pingo, com seus olhos brilhando de esperança, começou a liderar seus amigos pela rota mais difícil, mas também a mais segura, para alcançar os filhotes presos.
Cada passo, cada movimento era uma pequena vitória. Quando chegaram ao local da avalanche, a cena que se abriu diante deles foi um cenário desolador de blocos de gelo quebrados e filhotes assustados, mas vivos. Pingo e seus amigos não hesitaram. Rapidamente, começaram a trabalhar juntos, empurrando pedaços de gelo, cavando, estendendo as mãos e as penas para alcançar os pequenos pinguins. A operação não foi fácil, mas a união deles tornou tudo possível. A cada filhote resgatado, o espírito da colônia de Pingo se fortalecia ainda mais. Quando o último pinguim foi finalmente resgatado, a tempestade começava a se dissipar e o céu mostrava sinais de clareza. O mundo estava em silêncio, mas Pingo sabia que, naquele momento, ele não estava mais apenas tentando alcançar um sonho. Ele havia se tornado o herói que sua colônia precisava. Enquanto a tempestade se afastava lentamente para o horizonte, o céu, que antes parecia um mar de nuvens escuras e ameaçadoras, agora começava a revelar pequenos pedaços de azul limpo, como se o universo quisesse recompensar os pinguins pela coragem e união que demonstraram naquele dia. Os ventos gelados diminuíram de intensidade e o ar ficou estranhamente silencioso, como se o próprio mundo estivesse respeitando o que havia acontecido ali. No centro de toda aquela cena de superação, Pingo permaneceu com os olhos voltados para o céu, ainda sentindo o coração acelerado, mas agora não de medo, e sim de orgulho e realização. Os outros pinguins se reuniram em volta dele e pela primeira vez não havia risos, zombarias ou olhares de dúvida. Havia admiração, havia respeito. Pingo, o pinguim que sonhava em voar, tinha provado que a verdadeira grandeza não vinha das asas que se abrem ao vento, mas da coragem que nasce quando se decide não abandonar um sonho e, principalmente, quando se escolhe proteger aqueles que precisam. E mesmo que ele ainda não tivesse levantado voo, naquele momento Pingo sentiu como se já estivesse flutuando bem acima das geleiras, observando tudo com a leveza de quem descobriu que o céu, às vezes, começa dentro de nós. A colônia inteira percebeu que algo havia mudado, não apenas na paisagem ou no clima, mas no coração de cada um deles. O pequeno pinguim, que antes era apenas o sonhador desajeitado, agora era lembrado como um símbolo de esperança. E foi nesse momento que os adultos, que sempre haviam repetido que pinguins não nasceram para voar, começaram a ver o mundo de forma diferente. Eles compreenderam que, mesmo que certas coisas parecessem impossíveis, a vontade, a persistência e o amor verdadeiro poderiam transformar qualquer realidade. Nos dias que seguiram, enquanto o gelo lentamente se reorganizava e o sol tímido voltava a brilhar, Pingo continuou suas tentativas de alcançar o céu. Mas agora ele não estava mais sozinho. Seus amigos, aqueles que um dia riram de seus planos malucos, agora ajudavam a construir asas improvisadas, testavam ventos e até criavam pequenas rampas de lançamento feitas com blocos de neve. O sonho de Pingo havia se transformado no sonho de todos. E mesmo que nenhum deles tivesse certeza se um pinguim poderia realmente voar, algo já era claro. Juntos, eles poderiam ir muito mais longe do que jamais imaginaram. E assim, em cada nascer do sol, enquanto o céu derramava seus primeiros feixes dourados sobre o gelo branco, Pingo e seus amigos se reuniam no ponto mais alto da colônia para mais uma tentativa, mais um salto, mais uma risada, mais uma lição. Porque, no fim das contas, voar não é apenas abrir asas e flutuar, mas sim acreditar, tentar, cair, levantar e seguir em frente, sempre com o coração leve como o vento.